Olá! O nosso comportamento, o seu comportamento, ele é diferente quando você está online ou quando está offline? Você passa muitas horas online, como a gente acabou de ver essas imagens aí, o tempo todo aí grudado no celular? Pois um grupo de pesquisadores da PUC, daqui do Rio Grande do Sul, está investigando essas situações. E eles vão discutir esses estudos, os resultados desses estudos, ou toda a proposta desses estudos, a partir de agora, o programa que está começando. Está conosco, aqui no programa de hoje, o pesquisador do Instituto do Cérebro da PUC e do Centro Brasileiro de Pesquisa em Democracia, o Fabrício Pontin, ele que é doutor em filosofia. E está conosco também a economista, mestranda em neurociências pela URGS e também do Instituto do Cérebro da PUC, a Luísa Munhol Ugarte. Já que a gente está falando de rede social, temos que começar sempre dizendo, você participa do programa através da nossa página no facebook.com/cidadaniatve. Vai lá, curte a nossa página, acompanhe todos os programas que são levados ao ar. Você pode, se não acompanhou todo um programa, não pôde acompanhar, vai lá que tem o link para poder assistir os outros programas que estão sendo levados ao ar agora durante todo o mês de fevereiro, mês de março e aí por diante. E você pode curtir também, ver os assuntos, as dicas que são dadas aqui, dicas de cidadania, o nosso Minuto da Cidadania, ele vai estar lá no facebook.com/cidadaniatve. Se você preferir, você pode também fazer a pergunta ao vivo através do telefone 3230-1530. Boa noite, bem-vindos. Boa noite. Tudo isso que eu falei, né? essa interatividade, eu acho que é o objeto de pesquisa de vocês. O Fabrício pulou ali, falou que no Facebook ele já pulou. Em que momento surgiu a ideia desta pesquisa? Que fatores que foram assim, os detonadores para essa pesquisa ir a campo? E como é que ela está, em que situação está? Bom, o principal fator que deu início à pesquisa foi uma tentativa de mapear emoções online e offline. Quer dizer, como é que a gente percebe questões de justiça, de distribuição e assuntos afim, tanto em ambientes normais e ambientes online. Tem uma distinção? Como é que é feita essa distinção? A gente ainda percebe uma distinção entre esses ambientes ou isso se esvaziou, desapareceu, né? Então, isso foi o que motivou, que deu início a essa pesquisa. Também, uma questão que foi muito importante, em outubro do ano passado, nós tivemos um evento na PUC, que se chama Brain Hack, que envolve diversas universidades no mundo inteiro. E durante esse evento surgiu uma ideia de tentar fazer um jogo de distribuição, de medição, de percepção de distribuição, online, dentro de uma ressonância magnética funcional, que era para tentar ver, a gente chama, né, zonas de ativação vinculadas com diferentes tipos de comportamento, quando a pessoa está lendo. Na realidade, isso foi inicialmente uma ideia, porque, é claro, usar a ressonância magnética funcional é caro. Então, a gente precisava de uma oportunidade para fazer esse teste. E o que a gente, naquele evento, já pensou foi, por que a gente não inclui nessa pesquisa que já está em andamento sobre comportamento online e offline também essa variável, né? Sobre percepção de justiça, percepção de jogo limpo, se a senhora quiser, se você quiser colocar, né? Então, foi assim que nasceu a pesquisa. A pesquisa nasceu dessa inquietação a respeito de como é que funcionam as nossas emoções em ambientes online, se a gente consegue distinguir o comportamento online e offline. Pois é, mas pelo que eu sinto, assim, para distinguir tem que ver qual é o público que é pesquisado, né? Porque eu não sei se isso tem influência ou se vocês escolheram assim, um público muito diverso. Aonde, quem são as pessoas que são pesquisadas, Luísa? E quem são os pesquisadores também, né? É, na verdade, o grupo de pesquisadores é bem heterogêneo, isso é legal. Eu sou mestranda em neurociências, né, e sou economista, então tem gente da filosofia, da letras, medicina. Formação, né? Do direito também, né? Eu sou formado em direito, mas minha formação acadêmica é toda na filosofia. E aí os pesquisandos, então, são da PUC, são estudantes da PUC de diversos cursos, medicina, nutrição,
direito, né, Fabrício? Tem vários cursos. Tem. Pessoas voluntárias, são 340, o N inicial, né, as pessoas iniciais. E o perfil é adictos e não adictos às redes sociais online e offline, né? Então, os adictos e não adictos, a curva, os mais adictos e os menos adictos. Ou seja, os que têm mais ou menos necessidade de estar online. Isso, vão participar da ressonância magnética funcional. Os do meio não é tanto o nosso enfoque, né? São os que precisam muito estar online e os que não precisam. Podem estar online, mas não precisam estar online. É, a gente estava chamando atenção para isso, acho que é uma coisa importante, que quando a gente fala de vício em internet, né, em adicção à internet ou em ferramentas online, a gente não está falando de frequência de uso, a gente está falando de tipo de uso. Uhum. Quer dizer, como aquele indivíduo se comporta quando ele não está próximo de uma ferramenta que disponibiliza acesso à internet. Esqueci o celular em casa. Esqueci o celular em casa, não consigo acessar um computador, né, não consigo ver o meu Facebook, não consigo ver o meu Instagram ou qualquer outra dessas ferramentas. Isso te causa ansiedade? Essa é uma pergunta, né? Qualifica a tua ansiedade de estar longe dessas ferramentas? É muito grande. Então, até havia uma pergunta dentro do questionário sobre sintomas físicos. Dessa primeira físico. Parte que foi feita no ano passado, onde vocês fizeram essa separação dos que pais adictos. Que é a primeira peneira. Uhum. Que foi onde a gente fez essa curva. Né? E são maiores, e o número, são maiores ou menores, assim, os que têm a necessidade? Os adictos são muito poucos, se a gente for comparar com a metade, né? A maioria das pessoas é... Regular. É regular, é dentro da curva, que é talvez um pouco adicto num dia, menos no outro, né? E isso será que tem a ver com a idade, com o perfil de... Eu acho que talvez idade, certamente, por os mais também, novos, mas né? Tem um fator que eu achei interessantíssimo na pesquisa sobre isso, que foi o seguinte, a gente percebeu que o mais difícil ia ser pegar pouco uso. Quem tinha quase nada, né? Isso é uma pergunta que nos fazem muito frequentemente. Tá, mas vocês acharam gente com pouco uso? Sim, como achamos. É que é esse camarada, né? Como é que... E a gente, claro que tem uma curva, a gente coloca que tem um intervalo para classificar como, né, viciado ou pouco uso. O intervalo do vício é muito maior do que o intervalo de pouco uso para a gente conseguir até ter um grupo ali, né? Uhum. Então, isso foi um fator que eu achei bastante interessante. É. Que dentro dessa geração... ter realmente pouco uso, complicado. É complicado. Porque a gente até brinca assim, com as pessoas com mais de 40, 50 anos, os analógicos, entre aspas, mas até tem, né? Mas mesmo assim já estão ingressando nesse mundo. Agora, se pega entre jovens, adolescentes, um adolescente quando chega num restaurante hoje, a primeira coisa que ele pergunta é... Qual é a senha do Wi-Fi? Não é nem se tem, é qual é a senha, né? Não. É, mas Helena, o interessante da pesquisa e dessa curva do questionário de adictos e não adictos é que, como o Fabrício falou, as pessoas podem estar online e a maioria das pessoas jovens, como nós, enfim, estão online. Mas a diferença é, precisam estar online? Eu acho que essa é a diferença, é tu chegar num restaurante e perguntar qual é a senha do Wi-Fi e... Qual é a senha do Wi-Fi? Mas não necessariamente precisa, entende? Não sofre com não estar online. Eu acho que sim, a curva é, a maioria usa, mas precisa usar? Uhum. Eu tenho necessidade de usar, eu acho que essa é a diferença dos adictos e da curva normal, certo. Né? E essas pessoas que usam? O que que vocês, os adictos, essas pessoas que usam e usam muito, o que que vocês vão que verificar precisa. A partir de agora? A partir precisa? De agora, tá. Então, a partir de agora, a pesquisa passou por uma peneira, né? Uhum. E nós vamos mover a pesquisa para a ressonância magnética funcional no Instituto do Cérebro. O que a gente vai fazer? Nós vamos pegar uma série de testes sobre comportamento, né? São testes que simulam diferentes cenários. E são cenários que são análogos, né? Cenários online e offline que são parecidos, eles têm uma simetria. Então, vamos dizer, um cenário online que envolve medo. Um cenário offline vai ter um paralelismo, vai ter um cenário online, offline também envolvendo medo. Um envolvendo respeito. E a gente quer ver como é que vai funcionar, digamos assim... escolha da pessoa offline e online. É. Né? Se vai ter a mesma intensidade, por exemplo. Porque, como a gente diz, existem zonas de ativação que a gente consegue observar na ressonância magnética funcional. Cerebral. Então, como é que vai ser a intensidade da ativação para
para o indivíduo com o perfil adictivo, né, com o perfil de viciado. Isso quer dizer, porque hoje nas redes sociais a gente vê que tem muitas pessoas que usam redes sociais até para colocar seu ódio, para despejar, para fazer uma catarse assim, sua própria. E quanto que na vida normal não seria isso. Vocês também, vocês querem ver esse tipo de coisa? Sim, e uma das coisas que é fascinante é você ver o indivíduo que tem um perfil extremamente tímido, privadamente, né, ou na vida pessoal, nas interações. Eu fico um pouco hesitante falar normais, porque eu sou do time que acha que esvaziou. Tá? Mas, digamos, offline. Mas ele chega online e ele tem um comportamento quase sociopático, né? É um comportamento pulsional, de impulsão. Então, uma das coisas que seria interessante verificar é o que acontece aí. Tanto do ponto de vista do que ele está expressando quando ele aperta o botão ali no fMRI, porque o que pode acontecer? Ele apertou um botão, mas a gente está verificando uma outra zona de ativação que não é consistente, mas que, no entanto, é consistente com o comportamento online dele. Então, ele pode ter freios no comportamento, digamos, intersubjetivo ou físico, que ele não tem, né, num comportamento online. E a questão da sociabilidade, vocês também vão tem esse item de avaliação? Ou seja, as pessoas que só conseguem se relacionar mais online do que na vida, assim, no tete-a-tete, digamos. Então, tem as perguntas do questionário de adição, tem várias, assim, sobre sociabilidade. Então, elas já passaram por essa parte. Já passaram, foi um dos critérios. Foi um dos critérios, com certeza. Mas, assim, na ressonância magnética funcional, o legal que a gente vai avaliar é esse senso de justiça das pessoas. Será que ela se coloca mais justa online ou offline? Será que a gente tem mais cara de rejeitar uma proposta não justa online ou offline? Porque uma coisa é eu te encontrar e tu me oferecer R$20, eu aceitar ou não, né? Uhum. Outra é offline, é no Face. Ah, eu tô no Face digitando lá, eu vou te dizer não. E outra eu te dizer não, eu não aceito. Isso, na realidade, é a segunda fase, né? Essa é a segunda fase do teste na ressonância magnética funcional, que é o que a gente chama dos jogos. São dois jogos que nós vamos simular na ressonância magnética funcional, né? Um é o jogo do ultimato e o outro é o jogo do ditador. Opa. O jogo do ultimato é, alguém te oferece, vamos colocar bem abstrato, tá? Alguém te oferece dinheiro e vai te oferecer uma troca com aquele dinheiro. Você fica com tanto, eu fico com tanto. Nesse jogo, se tu me diz não, tu me nega, acabou, o jogo acabou e nenhum de nós ganha alguma. Isso no tete-a-tete. Não, nós vamos fazer as simulações tanto online quanto offline do mesmo jogo. Então, o que a gente quer ver? Nós vamos ter uma simulação que você encontra um amigo na rua e ele te oferece, ele diz que tem R$100 e ele te oferece 90 e fica com 10. Esta oferta é muito boa? Boa. Nada boa. Horrível. Uhum. E daí vai ter o outro lado. Um amigo te aborda por mensagem privada no Facebook e te diz que tem R$100 de crédito para ser usado online. Né, para ser usado no Facebook, para promoção, alguma coisa assim. Mas as pessoas já sabendo previamente disso, isso não vai não. Mas elas não não sabem. Vai alterar. Elas não sabem. Sim, elas não sabem qual vai ser a pergunta, e inclusive a pergunta não é essa que eu estou te colocando agora. A pergunta que é colocada, ela vai ser diferente. E, claro, tem um certo... Elas são randomizadas. A forma como ela vai ser colocada para ti, tu não consegue presumir. Inclusive, a cada 5 pessoas que respondem, a gente embaralha as cartas de novo e recoloca. São as mesmas cartas, mas a gente recoloca ela. Tá. Então, a ordem muda. E agora o Cidadania faz um breve intervalo e nós já voltamos.
Voltamos com Cidadania e antes da gente continuar no nosso assunto, vamos chamar um quadro que estreou essa semana aqui no programa, que é o Minuto da Cidadania. E hoje vai uma dica que vai para os consumidores. Nesse período do ano, acontecem liquidações em todo o estado e o Procon faz alguns alertas. No caso de compras de equipamentos eletrônicos, preste atenção no certificado de garantia e teste o produto antes de sair da loja. Outra informação importante é no caso das compras à vista. O lojista não pode estabelecer nenhuma diferença no caso do pagamento em dinheiro, no cartão de crédito ou de débito. O valor deve ser o mesmo. E no caso das compras pela internet, você pode trocar o seu produto com até 7 dias após o recebimento dele, mesmo que não aconteça nenhum problema de funcionamento no produto. Fique atento aos seus direitos. No programa de hoje, nós estamos falando sobre os diversos tipos de comportamento online, offline, uma pesquisa que é realizada por pesquisadores, por profissionais da PUC. Nós estamos recebendo o pesquisador do Centro Brasileiro de Pesquisa em Democracia e também do Instituto do Cérebro da PUC, o doutor em Filosofia Fabrício Pontin, e conosco também a economista, mestranda em Neurociências pela URGS e pesquisadora do Instituto lá do Cérebro, que está fazendo todo esse trabalho, a Luísa Munhol Ugarte. Luísa, essa parte, então, agora, esse segundo momento em que as pessoas, os pesquisados, vão se submeter à ressonância magnética e continuar, né, esse trabalho com vocês, como é que vai ser feito, a partir de quando, quantas pessoas, o que que... Então, qual a dinâmica? Em princípio, não são todas as pessoas, tem 340, né, pessoas que foram o total dos aplicados, que tiveram questionários, e agora, então, vão ser chamados grupos de 12 em 12, então, por semana, né, tem um determinado horário, e aí não são todos. Por que isso? Porque tem adictos e não adictos, né, a maioria não é adicto, né, a maioria das pessoas. O que se espera com isso? O que que a expectativa de vocês? Porque resultado não tem nenhum, não se pode falar do que, você pode falar de expectativas. Então, na verdade, nós não temos nenhuma hipótese, né, Fabrício? Não, hipótese algumas. É, Gente tem a hipótese tanto com relação a se vamos conseguir verificar o paralelismo de comportamento online e offline para padrão de comportamento adictivo, né? Certo. Há essa hipótese e o interessante é, ela pode sim obter uma resposta negativa ou positiva a partir dos resultados. E como uma ressonância magnética pode esclarecer isso? Para mim é o mais curioso. E a ressonância magnética, o legal da ressonância, a gente não explicou antes aqui, ela é um tipo de um scanner, né? Um escaneamento do cérebro. Então, a gente vê áreas ativadas enquanto a pessoa está... Então, eu estou numa situação online... Que áreas são ativadas enquanto eu estou numa situação online e numa offline? Como é que ela vai entrar? Isso é uma hipótese que vocês vão criar para essas pessoas. Elas entram, vão entrar no aparelho como qualquer pessoa. Vão entrar no aparelho deitadas, né? Então entra na ressonância e começa a responder perguntas. É um software. Vai ter um software, você programado. Vai estar vendo na tela do computador. Né, que vai estar correndo. E você vai ter quatro opções de resposta aqui nos seus dedos. A gente treina, né, antes para você saber utilizar. Imagino que já entrar naquilo já dá um suporte. Mas uma das primeiras coisas que a gente faz é um teste, inclusive, de estresse. Quanto tempo demora para responder, quanto tempo em cada pergunta. Então, eu e a Luísa, daqui a 2 semanas, vamos estar entrando lá para fazer justamente o teste. Quanto tempo vai demorar? A gente vai tentar ver. Exatamente. Não, a gente, na realidade, testa para ver. Porque se tiver ruim para a gente, que já sabe o que esperar, imagina, vai estar muito pior para o indivíduo que está ali, está ansioso, né, num ambiente um pouco hostil. Uhum. Mas o que a gente consegue também ver, então, é o tempo que demora para responder, a zona de ativação paralela, como é que vai funcionar isso. Quais são as respostas das pessoas, se é diferente. E uma das coisas que acontece, que a gente, inclusive, usa para estimular é... Quando tem um ambiente, tipo rua, a gente coloca uma imagem no fundo de uma rua. Né? Quando tem um ambiente que, digamos, seja uma igreja, a gente coloca a imagem de uma igreja. Para a pessoa se sentir, para se localizar. Eu acho que é importante falar também a diferença, talvez, do local. Né? Pessoas brasileiras de Porto Alegre, adictos e não adictos, talvez ajam diferente de pessoas, por exemplo...
na Noruega, que é o... Ah, tá, porque isso não é feito só aqui em Porto Alegre, isso está sendo feito em outras partes do vai mundo. Vai ser feito, né, Fabrício? Bom, a gente espera que sim. Agora nós estamos trabalhando em dois projetos colaborativos, um com a Universidade de Miami e o outro com a Universidade de Bergen, na Noruega. Nós estivemos em Bergen em novembro, nós vamos estar de novo em Bergen, se tudo correr bem, em junho. Maio? Não, foi adiado. Vai ser em junho. Coisas da academia. Não tem problema. Mas vai ser em junho, lá para uma conferência sobre questões de filosofia da mente, neuroeconomia, eles chamam também, que são os assuntos paralelos a isso. E o que a gente quer ver? Nós vamos basicamente repetir o experimento em diferentes contextos. Então, como tem uma variável que envolve autoridade, como é que é a reação a uma proposta por isso troca... Isso na Noruega. Como é que é a reação a uma proposta por troca econômica? Partindo de uma autoridade no Brasil, em Bergen ou em Miami? É interessante ver se haverá, né, uma variação. Situação, assim, de cidadãos comuns do cotidiano. Exatamente. Sim. São situações cotidianas que nós colocamos, tanto em ambientes online quanto offline. Uma das situações que a gente colocou e que eu estou muito curioso para ver o resultado é do camarada que eu imagino seja o camarada mais detestado dentro das redes sociais, que é o camarada que pede o jogo, né? Faz aquela ofertinha Candy de jogo. Rush. Né? Candy Rush. Candy Rush, enfim. Então, uma das trocas é um amigo te aborda num convite para jogo dizendo que tem dinheiro. Como na é que rua? Não, online. Online. Né? Te manda online. Um convite online para jogo, aquele, ah, eu preciso de vidas sim, no sim. jogo e tal. E junto dizendo, ó, oh, tenho tantos créditos para esse jogo. Vamos dividir? Essa é uma interessante. Qual é, né, a tua expectativa? Eu não sei, eu acho que qualquer resultado aí é interessante. Como é que vocês se sentem quando isso são convidados aos jogos? Pois é. Um joguinho. Isso que eu falei das hipóteses antes é, como uma pessoa adicta responde a isso? Não se sabe. Porque sim, eu imagino não, que, por exemplo, né? Aí tem uma diferença que a gente faz, né, que tanto é mais acadêmica, entre racionalidade e competência. Né? Quase todo mundo tem, digamos assim, opções racionais. A gente, até um viciado toma opções racionais. É o racional para ele para conseguir a coisa que ele é viciado. Mas ele nem sempre é competente. Ou seja, ele deixa de fazer coisas muito mais importantes, mais urgentes, para focar naquilo que ele é viciado. Então, uma das questões que eu estou interessado nessa questão do jogo é, você toma uma decisão totalmente questionável, que é aceitar o jogo, porque você quer jogar mais rápido, né? Então, tem o padrão da adicção que é esse, do risco, né? Enfim. Bom, a gente vai ficar aqui aguardando e vamos ver se vocês mandam notícias e depois de toda essa interação também, né, com a Noruega, com Miami e com tudo, assim, vamos saber um pouco mais o resultado disso, assim, pois, das diferenças da emoção do ser humano, né, num ambiente virtual e num ambiente tete-a-tete, digamos assim. Por hora, eu agradeço muito a presença obrigada, de vocês, né? Aqui. Muito obrigado. Sucesso aí no trabalho mais ainda. E nós voltamos amanhã com Cidadania. Hoje a gente se despede de vocês, lhes desejando uma boa noite. Até lá!